galerinha, aqui quem fala é o Dimas. E gente, hoje eu vou gravar um vídeo de como ter tudo infinito em 2 jogos, ou 3. Vai ser 3 jogos aqui, ó. Vai ser 3 jogos. Deixa eu pegar aqui o lapisinho. Vai ser esses 3 aqui, ó. Viu? Vai ser esses 3. O primeiro vai ser o Tom, né, gente? O primeiro vai ser o Tom. O Tomzinho. O Tom 2. Deixa eu entrar aqui, tá, pra mostrar como é que ele tá. Ai, gente, eu não sei como ter ele tão infinito na versão 2022. Eu não sei se tá... gente, eu nem fiz nada com esse menino aqui. Gente, eu quero fazer até um negócio. Será que ele dorme assim? Ah, sabia que ele não ia querer dormir. Vou baixar aqui, gente. Pronto, bora aqui. Deixa eu passar aqui negócio nele. Sabão. Gente, olha o tanto de moeda que eu tenho. 1 bilhão, gente. 1 bilhão. Vou dar aqui comida pra ele, que ele tá com fome. Faz o seguinte, vou dar logo essa porção aqui pra ele, que vai ter lá. Vou deixar logo ele aqui. Deixa eu ver se ele quer dormir. Ele não quer dormir agora. Tá bom. Desculpa, tá. Aí, gente. Aqui, ó. O tanto de negócio que eu tenho. Vou mostrar aqui, ó. Lá em comida. Aqui. 999,8 milhões dessas estrelinhas. Eu acho que a estrelinha acaba, que eu tava com 9 no 8, mas 1 bilhão não acaba não. Até agora não acabou, gente. Não sei se agora vai acabar, né? Gente, meu celular tá carregando. Eita! Tá doente. É engraçado isso. Tá bom, gente, aqui. Eu vou ensinar aqui como é que é, viu, gente? Ah, tá bom, tu quer ficar acordado pra tu ficar. Vamos bolar. Eu vou dar uma pausa aqui, rapidão, viu, gente? Pronto, gente, aí eu voltei aqui. Aí você pesquisa aqui, ó. Como ter tudo infinito. Aqui, ó, infinito. No Tom 2. Pronto. Tom 2. Tá aqui, né? Nossa, aqui não. Olha aqui o meu. Eu tenho isso aqui, né? O tanto de... Não. É esse aqui sim. Ah, não. Gente, eu escrevi errado. Ah, escrevi certo. Deixa eu ver. Calma aí, gente. Não me lembro se é isso. Calma aí, tem que ser... Pera aí, gente. Deixa eu procurar aqui. Não, não é esse aqui não. Ah, agora sim eu sei, gente, porque não tá certo. Primeiro, você pesquisa como eu respondi. Quando eu pesquisei, na verdade. Aí você pesquisa assim, ó. Via média... Não, média Fire. Via mídia férias. Achei, gente. Não, não é esse daqui. O meu, ele tá com uma carinha de tipo, sei lá, gente, como é que ele tá. Aqui, gente, ó. Calma aí, aqui. Esse cara é bem aqui, ó. Games Space. Aqui, esse cara aqui, Games Space. Aperta nele. E aperta aqui, ó. Não sei se é aqui, não. Acho que ela... É aqui. Você aperta aqui. Aqui, ó. Via média férias. Lá no último, lá.
Aí, gente, vocês apertam aqui, ó. Aqui, gente. Você apertou aqui. Aí, gente, se você tiver aparecendo esse negócio aqui, ó. Ah, não tá aparecendo agora não. Mas aperta aqui em OK. OK. Tá fazendo aqui, não tá? Calma aí. Tá bom, gente. É isso aqui mesmo. Tá certo aqui. Tá certo, tá certo. O meu tá demorando, mas é isso. Tá certinho. Vou cancelar porque eu já tenho ele. Aí é isso, gente. Aí vocês, na que vocês instalar, vocês vão aqui, ó. Meus arquivos. Vocês entram. E vocês apertam aqui. Histórico de download. X aqui. Aperta aqui. Aí vai aparecer o de vocês. Eu apaguei já aqui, né? E é isso. Aí você aperta, tipo, isso aqui é o negócio. Aí vocês apertam nele e apertam instalar. Pronto, vai estar tudo infinito. Que nem o meu aqui, ó. O meu tá com essa cara aqui, mas tá bom, é esse aqui, ó. E tá tudo infinito. Eu também tenho tudo infinito aqui no Kid Debug e no Rank. Ah, é isso, gente. Eu não vou poder... como é que se fala? Gravar mais vídeo, porque eu vou ter que gravar um vídeo bem ali. Então eu não vou poder gravar. É sobre esses dois últimos aí, viu? Então é tal, gente. Eu não vou poder gravar sobre o meu rank nem o Kid Debug. Porque não vai dar tempo não, gente. O meu salário tá 21, daqui a pouco ela tá descarregando. Então é isso, gente. Você pode se inscrever no meu canal para ajudar. É isso, vai dar uma força muito no canal. Dá o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Obrigado e fui!